Peso menor que o registrado na embalagem, preços maiores que o anunciado nas prateleiras, produtos fora do prazo de validade ou em más condições de armazenamento. Situações comuns enfrentadas pelos consumidores. Já aconteceu comigo, por exemplo, a situação de quando chegar no caixa e tá a diferença de preço, irem lá verificar e tirar a etiqueta do local e dizer que não, o preço era aquele mesmo. A gente compra frango, ele vem com mais água, congelado, vem com peso maior e quando você descongela que você vai ver, ele o tamanho reduz quase que pela metade, né? Na Operação Ceia de Natal, técnicos do PROCON verificam se o produto vendido é de fato levado para casa. Panetones, queijos, vinhos e outros itens da ceia natalina. Denúncias podem ser feitas a qualquer momento. O PROCON também disponibiliza uma ferramenta eficaz, atualizada, que é o aplicativo do PROCON, PROCON BA Mobile, disponível gratuitamente para os consumidores efetuarem denúncias dos maus fornecedores em tempo real, tirar fotos dos produtos, encaminhar ao órgão dioturnamente. Então, os consumidores podem a todo momento acionar a ferramenta do PROCON e denunciar aqueles fornecedores que não atendem às regras do direito do consumidor.